para o Botafogo. Olha a indecisão. Igor! Bonito gol, caralho, mané. Golaço. Bonito gol, bonito gol. Vacilada no apagão da defesa do Cruzeiro. Uma cobrança de lateral. A bola. Pô, não deixa que eu deixo ali, ó. O bloco falhou, o cara não deixou pra ninguém. E vai chegando à frente.